Olá, muito bom dia a todos vocês, estudantes, professores, PCNPs do Estado de São Paulo. Eu sou Andréa Cardoso, da equipe curricular de Geografia aqui da Coped, e estou aqui hoje para mais uma aula do sexto ano, junto com a professora Milene Barbosa. Bom dia, professora. Bom dia a todos os alunos, sejam todos bem-vindos a mais uma aula do sexto ano. Hoje nós vamos discutir uma temática super bacana, que é sensoriamento remoto. Então, mais uma vez, sejam todos bem-vindos e obrigada, professora. Obrigada, professora Milene. Como vocês já nos acompanham, né, durante esse bimestre, nós chegamos hoje à nossa última aula, né, eu com a professora Milene aqui, amanhã a gente também tem outro professor que vai conversar com vocês. Foi uma longa caminhada nesse segundo bimestre. A nossa unidade temática central foi a cartografia e hoje a gente vem para mais uma aula. Então, como vocês já conhecem, a primeira parte a gente faz a apresentação do tema, da organização da aula. A gente tem uma novidade hoje para vocês, que é a Feira de Ciências, e logo em seguida a professora Milene, a regente da aula de hoje, vai conversar com vocês. Então vamos lá para as primeiras anotações. Então aparece para vocês na tela agora o nome da nossa aula. Então anotem, por favor, é importante para vocês conversarem depois com seus professores. O tema da aula é cartografia e o sensoriamento remoto. É uma aula do sexto ano, do segundo bimestre. Essa aula ela foi organizada aqui pela nossa equipe, professora Milene, professora Mariana e também pelo professor Sérgio. Vamos lá? O que que nós vamos estudar na aula de hoje? A aula de hoje ela está ligada a duas habilidades, a habilidade 24 e a habilidade 25. A habilidade 24, ela tem como objetivo aplicar técnicas de representação utilizadas na cartografia temática, em especial na diferença entre mapas de base e temáticos. E a habilidade 25, ela é relacionada a analisar os tipos de produto do sensoriamento remoto, sistemas de informações geográficas, o SIG, e sistemas de posicionamento global, GPS, e a cartografia digital, relacioná-los à produção de imagens de satélites, aos mapas digitais, entre outros. Então, a unidade temática é formas de representação e pensamento espacial e o objeto de conhecimento é a identidade sociocultural. Então, essas informações são básicas, né, para você organizar os seus estudos e o professor também planejar as orientações. Então, agora a gente parte para a divulgação de uma ação aqui da Secretaria da Educação. É uma ação que vocês já conhecem, possivelmente muitos colegas de vocês da escola já participaram e chegou o momento de você também conhecer. A gente está falando da Feira de Ciências das Escolas Estaduais do Estado de São Paulo. É uma ação desenvolvida com o objetivo de promover, né, estimular a formação de estudantes da rede estadual de ensino, tanto nas áreas de ciências da natureza, ciências humanas e matemática. Então, você, né, por favor, converse com seus professores, converse com eles sobre a questão da pré-iniciação científica e os desafios matemáticos, verifique a possibilidade de estruturar um projeto e participar dessa iniciativa esse ano. Não é isso mesmo, professora? Muito bem, nesse momento que nós estamos falando aí da Feira de Ciências, é muito importante. Então, converse com seus professores, né? É super bacana a discussão da ciência no ambiente escolar, nesse momento. E aproveitando, né, que a gente está falando aí de Feira de Ciências e tudo mais, na nossa aula passada, nós tivemos uma atividade, né? Nós fizemos a proposta para vocês de uma atividade, que era uma atividade de uma elaboração de uma maquete. E aí vocês utilizavam a hashtag GEL, né, no centro de mídias, no CMSP, e aí nós conseguimos rastrear. E nós encontramos duas atividades super bacanas. A primeira que está aparecendo aí para vocês é uma maquete, olha que gracinha, elaborada pelo aluno Pedro Gabriel, do sexto ano A, da escola, né, estadual da PEI, professor Firmino Ladeira, da Diretoria de Ensino Regional de Mogi das Cruzes. Reparem no detalhe, né? Olha a cortina, o tapete. Eu fiquei encantada com essa maquete, né? Nós fizemos essa atividade, ensinamos, até fizemos aqui, né, professora? As medidas. Medimos aqui a mesa e tudo mais. Então, essa atividade, eu até vou pedir para colocar mais um pouquinho, porque ficou tão legal.
acho que vale a pena ficar mais um pouquinho aí essa atividade do aluno Pedro Gabriel. Eu queria aproveitar também para agradecer a coordenadora da escola, Denise, que prontamente aí organizou as autorizações para que fosse ao ar essa atividade. E da mesma escola, né, da Peiladeiro Firmino, nós temos um vídeo da aluna Mariana Cardoso, é um vídeo bem curtinho, onde ela mostra, ela apresenta a maquete dela, que ficou assim sensacional. Então acompanhe aí o vídeo da aluna Mariana. Mariane, sou do 6º B, da escola EE Firmino Ladeira. Essa é a maquete que Geografia pediu, que tinha que escolher um cômodo da casa e fazer a medida dele e dos móveis que tem dentro. Eu escolhi meu quarto e coloquei a mesa, a cama, o guarda-roupa e a porta. Tinha que pegar a medida, tipo 33 centímetros, e dividir por 10. Aí virou 3 centímetros e 3 milímetros. Muito bem. E né, vocês observaram aí no vídeo que ela fez toda a redução, utilizou a escala, né, para a construção da maquete. Ficou super bacana, super bem feito. Parabéns aos dois alunos, a Mariana, ao Pedro Gabriel, né, por essa iniciativa de fazer um trabalho tão legal. E o bacana é que vocês utilizem a hashtag, né, para que a gente consiga encontrar aí as atividades de vocês nas redes sociais. Então fica a dica aí para vocês. E aí, a gente dando início à nossa aula, né, fazendo as discussões, nós vamos falar um pouquinho sobre a retomada, né, o que nós vimos aí nesse segundo bimestre, que foi um bimestre muito voltado para a cartografia. Então nós vamos retomar um pouquinho cartografia, elementos do mapa, coordenadas geográficas e mapas temáticos, né? Lembrando que todos esses itens foram itens amplamente estudados aqui, trabalhados dentro da temática das aulas, né? E para a gente falar um pouco da cartografia, eu trouxe para vocês o mapa de Gassur, que vai aparecer aí, né? Olha que bacana, vamos observar os detalhes desse mapa. Ele é um mapa que provavelmente vocês já conseguem reconhecer, que ele é um mapa que já apareceu em diversas aulas, né? Um mapa feito aí em argila cozida. Então, ele é uma, né, uma, a ideia é que ele é um conglomerado de argila encontrado na cidade que tem esse nome de Gassur, por isso que é chamado de mapa de Gassur. E aí, feito pelos babilônicos, né? Então a gente consegue ver que além da descrição do mapa, a gente tem aí algumas anotações, né? Então a gente tem um surgimento, uma ideia dessa representação espacial. E falando um pouquinho de elementos do mapa, de mapas temáticos, eu trouxe aqui para vocês um pouquinho de um mapa que fala sobre os biomas continentais, né? Então se a gente observar, nós temos aí a legenda, que traz informações importantes para que eu consiga reconhecer, né, o mapa quanto representação do espaço. E importante quando a gente faz essa análise é sempre observar que o mapa ele contém aí um título, ele tem a escala, que inclusive nós falamos na aula passada, ele tem uma orientação, né, ele compõe as coordenadas geográficas, tem uma legenda. Então, ele contempla aí esses elementos, né, que configuram um mapa. E no nosso próximo slide, a gente tem uma coisa que é muito bacana, que seria a continuação, né, do mapa, que justamente traz elementos referentes ao assunto biomas continentais. Então, olha só, vocês estão observando aí na tela que isso é uma continuação, porque justamente ele mostra quais são as características, por exemplo, da Caatinga. Então, ele traz uma fotografia para que você consiga reconhecer, né, no caso aí, esse padrão encontrado nesse bioma. É lógico que existem variações dentro do bioma, porém, ele traz como uma referência para que você consiga identificar. E aí, né, fazendo essa rápida retomada do que nós discutimos, nós vamos agora para uma sondagem. A professora Andréia vai fazer a leitura aí com vocês, então fiquem atentos, anotem, né, converse com seus professores, isso é um momento muito importante. Isso mesmo, professora Milene. Esse tema biomas, vocês vão estudar um pouco mais no 7º ano, né? Muitos de vocês já devem ter visto em algum momento com o professor. E o tema da aula de hoje é cartografia. Então, a gente está utilizando essa temática, né, como aqui
possibilidades para pensar a questão da representação cartográfica. Então, vamos acompanhar agora as duas questões que a professora Milene preparou para a sondagem de hoje. Então, nós vamos ler juntos. Daqui a pouquinho, as duas questões aparecem junto com o mapa e vocês terão tempo para responder e participar por meio do nosso chat. Então, vamos lá. Observe o mapa e responda as questões. Primeira questão, qual o tema do mapa? Segunda questão, seria possível fazer a leitura do mapa sem a legenda? Por quê? Vamos lá para a próxima tela, né, que vocês vão ver aí agora com o mapa. Então, vocês terão mais ou menos uns 2 minutos para responder, registrar sua resposta. Lembrando que a primeira pergunta é qual o tema do mapa e a segunda questão, seria possível fazer a leitura do mapa sem a legenda? Por quê? Coloque a sua contribuição, troque conhecimento, o chat ele é um espaço de aprendizagem, então use com responsabilidade. Daqui a pouquinho voltamos. Voltamos aqui para o Centro de Mídias de São Paulo. Você está conosco na aula do sexto ano do componente curricular de Geografia. E hoje é uma aula, né, de retomada, é um momento da gente realmente conversar com vocês e vocês compartilharem conosco no chat o que vocês aprenderam durante esse bimestre e tirar suas dúvidas. Então, nós deixamos duas questões. A primeira questão é, qual o tema do mapa? Professora Milene, muitas participações, como sempre os nossos estudantes, né, acordam cedinho, sempre aqui na aula conosco. E eu gostaria de destacar que a Isabela, o Caio, a Letícia, a Viviane, responderam que tratam-se, o tema é biomas. A Letícia, inclusive, colocou biomas do Brasil, tá? Para a segunda questão, seria possível fazer a leitura do mapa sem a legenda? Por quê? A maioria dos nossos estudantes respondeu que não seria possível. A estudante Tainá coloca, cada bioma tem uma cor correspondente. E a Maria Eduarda, ela colocou essa questão também, né? Da comparação, né? A questão da expansão da área, o tamanho da área de cada bioma no mapa. Muito bem. Nossa, a gente fica super feliz, né, quando a gente tem essas contribuições. Exatamente, né? Quando eu tenho um mapa e ele não tem a legenda, eu vou pedir para colocar a sondagem de novo. Imagina que eu não tenho a legenda, só tenho o desenho do mapa lá. O que ele representa? Não sei, né? Porque ele não tem legenda. Eu não sei o que significa o verde, não sei o que significa a tonalidade amarela.
né? Então, sem dúvida, a legenda ela soma aí para a nossa leitura, ela se faz muito necessária nesse momento. Então, dando continuidade, né, hoje nós vamos falar de sensoriamento remoto, que é uma temática super bacana. Vocês vão ter ao longo, né, da vida escolar de vocês outros momentos de discussão sobre essa temática, sobre o sensoriamento remoto. Existem outras habilidades que contemplam esse assunto, mas agora vocês vão acompanhar comigo aí um pouquinho do sensoriamento remoto. Então, lembrando que essa é uma definição utilizada pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, né? E ele diz o seguinte, que o sensoriamento remoto pode ser entendido como um conjunto de atividades que permite a obtenção de informações dos objetos que compõem a superfície terrestre, sem a necessidade de contato direto com estes. Né? Então, justamente ele fala sobre a obtenção dessas imagens, né? Dessas imagens de satélite, né? Que não precisa ter, é um conjunto de atividades que não precisa ter ligação direta, né? com o meio. Então, ele fala justamente isso. E continuando aí para essa definição, também uma definição do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, diz que o sensoriamento remoto, né? Estas atividades envolvem a detecção, aquisição e análise, né? Interpretação e extração de informações de energia eletromagnética emitida ou refletida, é importante esse momento, pelos objetos terrestres e registradas por sensores remotos, por isso o nome sensoriamento remoto. A energia eletromagnética utilizada na obtenção dos dados por sensoriamento remoto é também denominada de radiação eletromagnética. Geralmente, dentro da temática do sensoriamento remoto, né, quando a gente pensa um sensor a bordo de um satélite e tudo mais, geralmente essa radiação eletromagnética utilizada é a radiação do Sol, né? O Sol emite essa radiação eletromagnética que entra em contato com a superfície, seja ela um asfalto, uma grama, um telhado, né? Existe aí uma atividade, uma absorção, uma reflexão dessa energia e quando ela retorna, ela é captada por esse sensor que geralmente está a bordo de um satélite, porém ele pode estar a bordo, por exemplo, de um avião, né? Pode ser uma outra atividade. Mas geralmente, quando nós falamos de imagem de satélite, a gente tem essa configuração. Né? E para a gente entender um pouquinho melhor essa dinâmica, nós vamos ter um vídeo, né, professora? Isso mesmo. Professora Mariana, que vocês já conhecem, né, por meio aqui dos vídeos, ela elabora os planos de aula junto com a gente, está no isolamento ainda social em outro município, então a participação dela na aula de hoje é com um vídeo. A gente vai rever um vídeo que a professora elaborou sobre essa questão, é uma introdução ao sensoriamento remoto. Então, ela destaca a questão dos sensores ativos e os sensores passivos. O vídeo tem aproximadamente 4 minutos, quase 4 minutos e meio. É importante que você registre as principais ideias, né, as suas dúvidas, para que você depois possa colocar no chat e que você também possa conversar com o seu professor. Então, acompanhe o vídeo conosco. Pessoas, tudo bem? Aqui quem fala é a professora Mariana. Estou aqui admirando essa imagem do planeta Terra. Vocês já viram alguma imagem como essa daqui? Vocês sabiam que ela é produzida a partir de um satélite? Pois é, e nesse caso, um satélite geoestacionário. Ou seja, um satélite que percorre uma órbita acompanhando o movimento de rotação da Terra. Assim, ele sempre está voltado para a mesma posição do planeta e consegue obter as informações necessárias para fazer uma imagem como essa daqui. Legal, não é? Essa técnica que permite que a gente obtenha informações sobre o nosso planeta a partir de um lugar tão distante é o que chamamos de sensoriamento remoto. Vamos conversar um pouquinho mais sobre isso? Thank you.
monitoramento remoto nos permite obter importantes informações sobre o nosso planeta, relacionadas à vegetação, relevo, dinâmica atmosférica, entre outros. Há basicamente dois tipos de sensores que são utilizados pelos satélites para fazer essas imagens: os sensores passivos e os sensores ativos. Mas qual será a diferença entre eles? Será que é a distância que eles estão do planeta Terra? Será que é o tipo de energia que eles usam? Ou será que sensores ativos e passivos são aqueles que funcionam e que não funcionam? Vou dar um tempinho para você pensar. Pronto? Pois bem, o que define se um sensor é ativo ou passivo é a fonte de energia que ele utiliza para obter informações sobre a superfície terrestre. Os sensores passivos, por exemplo, não possuem a sua própria fonte de radiação. Eles então medem como a radiação solar é refletida pelos vários objetos, e cada coisa na superfície terrestre absorve ou reflete essa radiação de uma maneira diferente. Assim, ele obtém os dados necessários para fazer as imagens. Já os satélites com sensores ativos passam por um processo diferente. O sensor ativo possui a sua própria fonte de radiação eletromagnética. Ele emite essa radiação e mede como ela foi refletida pela superfície terrestre, obtendo as informações que precisa. Ok? Agora, imaginem vocês como essas informações obtidas através dos satélites podem nos ajudar em várias atividades. Para um agricultor, por exemplo, informações sobre clima e dinâmica atmosférica são fundamentais para o seu trabalho. Já informações sobre vegetação podem ser muito úteis para fiscalizar áreas de proteção ambiental. Aqui, por exemplo, nós temos uma imagem de satélite de uma parte da floresta amazônica. As áreas mais claras representam regiões que foram desmatadas. Com essa informação, fica muito mais fácil para organizações de proteção ambiental tomarem alguma atitude. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Para aprofundar mais os seus conhecimentos sobre o tema, vale a pena pesquisar em casa quais são as outras aplicações de imagens de satélite. E o que mais elas podem nos ajudar? Bons estudos, boa aula e até uma próxima vez. Muito bem, estamos de volta, né? Esse vídeo que a Mariana organizou, elaborou, construiu, ele enriquece muito a nossa aula. E também, falando dessa questão de imagens, né? Vai aparecer aí para vocês na tela uma imagem super bacana, que é a primeira imagem televisionada da Terra, né? Capturada aí por um satélite meteorológico. Então, essa é a primeira imagem que passou na TV, ou seja, ela foi televisionada. E agora, né, para a gente dando sequência aqui à nossa dinâmica da aula, nós vamos ter um vídeo super bacana, né, professora? Isso mesmo. Mais um vídeo para vocês. É sobre desastres naturais, eventos naturais e sensoriamento remoto. É a parte 1, é um vídeo de aproximadamente 3 minutos, elaborado por esse instituto, né, pelo INPE, pelo CPTEC. Então é importante que vocês também anotem as ideias principais, que daqui a pouquinho a professora Milene volta para contextualizar um pouquinho mais. Até já! Olá, meu nome é Luiz Guarino e eu vou apresentar a vocês o CPTEC, Centro de Previsão de Tempo e Estudos Climáticos, localizado na cidade de Cachoeira Paulista, no estado de São Paulo. O CPTEC é um dos centros de pesquisa do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, órgão do governo federal vinculado ao Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. O CPTEC oferece previsões de tempo e clima para todo o território nacional, visando suprir as necessidades de diversos setores da economia, tais como agricultura, transportes, indústria, entre outros. Além disso, no CPTEC são desenvolvidas atividades nas áreas de climatologia, meteorologia por satélite e ciências meteorológicas. Diariamente,
Nesta sala, um grupo especializado de cientistas e meteorologistas analisa as condições atuais de tempo. Esta análise é feita a partir de dados observados de plataformas de coleta de dados, instrumentos de medição em aeroportos, radares e satélites meteorológicos. Utilizando modelos numéricos de previsão de tempo, processados por um supercomputador, combinados à expertise do grupo de meteorologistas, são realizadas as previsões de tempo para os próximos 7 dias para todo o território brasileiro. Além disso, uma previsão estendida para até 15 dias é realizada usando apenas os resultados do modelo de previsão. O CPTEC, através do grupo de previsão climática, fornece resultados processados pelos modelos globais atmosféricos e acoplados para o Grupo de Trabalho de Previsão de Clima do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações. Os resultados dos modelos são comparados à série histórica de dados observados de mais de 30 anos, para que anomalias de precipitação e temperaturas máxima e mínima sejam obtidas. Mensalmente, é feita uma reunião climática com a colaboração de diversos institutos e centros de pesquisa do país, realizando a previsão de clima por consenso para os próximos 3 meses. Para as atividades operacionais de previsão de tempo e clima, há o auxílio de um supercomputador. Este supercomputador, denominado Tupan, já foi o 29º supercomputador de maior capacidade de processamento do mundo. Tupan, do Tupi-Guarani, na língua tupi, significa trovão. Para os Tupi-Guarani, Tupã é o responsável por controlar o tempo, o clima e os ventos. Com maior capacidade computacional, é possível aumentar a resolução espacial dos modelos, fornecendo uma previsão mais confiável. Muito bem, estamos de volta, né? Então, o que a professora André falou, isso é a parte 1, é uma série de vídeos, vocês podem encontrar na página do CPTEC INPE. E agora vai aparecer para vocês uma imagem aí na tela, olha que bacana. Descreva a área observada, obtida a partir da imagem de satélite. Então, coloquem lá no chat o que vocês estão observando, essa imagem, né? Ela é o quê? O que está sendo representada? O que vocês conseguem observar? Olhem bem aí a imagem. O que será que é isso? Lembrando que é uma imagem de satélite. Então, vão colocando lá no chat. O que vocês acham que é isso? Olha só, observem os padrões, né? O que você observa? O que será, né? Então, eu vou tentar facilitar um pouquinho. Eu vou dar uma ampliada. Tá, eu vou ampliar um pouquinho, como se eu, né, dê um zoom aí, ó. Ajudou vocês? Isso aí é o zoom da imagem, tá ok? Continua sendo a mesma imagem de satélite. Eu só dei um zoom nela, só aumentei aí uma área. E aí, ajudou vocês? O que, que será que está sendo representado? Tadadadam. Vão pensando aí, o que será que é essa área? Descrevam o que vocês estão observando. Já temos a primeira. Já temos aí, professora? Sim, podemos voltar à tela? Da primeira. Já fiz ampliação. Tá bom, eu tô rápida hoje. A professora tá bem rápida e eu tô ligada aqui. Então, por exemplo, o Jonathan, ele fala que ele vê uma floresta. O Gabriel, um bioma. A Fernanda, uma cidade pequena. A Kelly, árvores. A Nicole falou grama. E todo mundo está aqui participando. Tantas outras respostas estão chegando também. Então, eu vou pedir para voltar essa imagem aí para vocês na tela. Nós tivemos aí floresta, bioma, grama. O que será que é? Então, nós vamos para a próxima imagem. Aí, nós temos o que significa, né? O que é? É uma imagem de satélite aí, né, de culturas cultivadas aí no Kansas, né, nos Estados Unidos. E, né, a gente consegue ver aí que é o crescimento que aparece na totalidade verde, né? E lembrando que é um milho. Então, o milho ele estaria crescendo, né? É legal lembrar que isso representa, né, como se fosse aí, é o final de junho.
quando a foto foi tirada. Aí fica a pergunta, por que que fica esses círculos, semicírculos, né? Por que que fica essa formação? Justamente porque nessas áreas são utilizados aí, como irrigação, o pivô central. Então, quando a gente vê na lateral, né, a gente tem a imagem do pivô, como que ele funciona? Eu vou pedir até para voltar aqui para mim. Então, o pivô central, ele fica, né, ele fica fixado, aí ele tem um bracinho, e esse braço, ele vai passando e vai irrigando, né? Então, como ele irriga, né, de uma forma circular, a gente tem essas características. Então, quem pensou aí que é uma área de plantação, né, uma área aí de cultura, né, de cultura cultivadas aí, acertou. Vou pedir para voltar mais uma vez para a imagem, só para vocês olharem com atenção. Então, quem pensou nisso, pensou corretamente, lembrando que essa é uma imagem do Kansas, nos Estados Unidos, né? E aí nós vamos ter uma atividade. Isso mesmo. Então, a atividade, ela é baseada... Primeiro, a gente apresenta para vocês uma pergunta, depois vem um vídeo. É importante que vocês prestem atenção no vídeo para responder essa pergunta, que volta daqui a pouco no ar para vocês. Então, vamos lá. Por que o sensoriamento remoto é uma importante ferramenta para o monitoramento ambiental? Então, agora, né, vocês vão assistir um vídeo, mais uma vez, anotar as ideias principais. É um vídeo que trata de um trabalho de uma pesquisadora que vai falar um pouquinho sobre a importância do sensoriamento remoto para o monitoramento ambiental. Voltamos daqui a pouco. Pesquisadora Maria de Lourdes Bueno Trindade Galo, da Unesp de Presidente Prudente, fala sobre monitoramento ambiental por sensoriamento remoto. Ela, em conjunto com pesquisadores e orientados, analisa dados coletados continuamente por sistemas de sensores instalados em ambientes aquáticos, terrestres, aéreos e orbitais. Esse sensoriamento é usado para identificar, mapear e monitorar condições ambientais que são relevantes para diversos estudos, como a evolução histórica de uma área, o controle de pragas na agricultura, a população de vegetações aquáticas, espécies de árvores, entre outras. O Ciência Sem Limites começa agora. Está no ar o Ciência Sem Limites. Bem-vindas e bem-vindos, como vocês puderam ver. Na abertura do programa desta semana, nós vamos falar sobre sensoriamento remoto. Ao nosso lado está a professora e pesquisadora Maria de Lourdes Trindade Galo. Professora, prazer em tê-la no Ciência Sem Limites. Muito obrigada pela oportunidade de falar sobre os nossos projetos envolvendo sensoriamento remoto. Perfeito. Especificamente monitoramento ambiental. Monitoramento ambiental. Antes da gente entrar especificamente nesse tema, conta pra gente a sua trajetória acadêmica. Bom, eu sou formada em Engenharia Florestal pela Universidade Federal de Viçosa, fiz mestrado em sensoriamento remoto no Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, e meu doutorado, depois que ingressei na Unesp, é especificamente em Ciências da Engenharia Ambiental, que eu fiz na Escola de Engenharia de São Carlos da USP. Então, é uma trajetória bastante multidisciplinar, que é a cara do sensoriamento remoto, que tem aplicações, tem muitas vertentes aí em todas as áreas aí do conhecimento e também, principalmente, relacionado com o meio físico. Perfeito. Nós vamos falar até mais sobre isso, porque nessa área, no curso aqui de engenharia cartográfica, que nós estamos aqui em Presidente Prudente, permite, né, que várias áreas se inclua nessa profissão, no caso a engenharia florestal, a parte de computação, matemática. Vamos detalhar isso. Onde é que nós estamos? Que ambiente é esse, professor? Bom, esse é um laboratório onde nós definimos os vários tipos de sistemas sensores que adquirem informações em vários níveis. Então, nós temos alguns desses equipamentos que são submergíveis, então são sensores que são colocados aí em barcos e são submersos para capturar a resposta de alguns alvos, né, esses sensores, de alguns alvos que dos constituintes do corpo d'água que vão, definir se essa água tem clorofila ou tem mais
compostos orgânicos e inorgânicos. Então, estão relacionados com a qualidade da água, tá? Então, a ideia é relacionar as medidas que nós tomamos depois com as propriedades, as características da água. Nós temos instrumentos que são utilizados em campo para também medir a resposta da radiação em termos de radiação eletromagnética, da vegetação, do solo e das vários outros tipos de cobertura possível. Sensoriamento remoto ou monitoramento ambiental, detalhadamente, não é novo esse tema de pesquisa ou essa atuação, né? Ele já vem de décadas. É bastante antigo. O sensoriamento remoto, que teve realmente o seu desenvolvimento inicial, foi com os programas espaciais norte-americanos que começaram a adquirir imagens sistematicamente da superfície terrestre. Então, todos esses programas foram desenvolvidos para monitorar a superfície terrestre. Então, o monitoramento, os recursos naturais da superfície terrestre. Então, o monitoramento ambiental, na verdade, está bastante relacionado com o sensoriamento remoto, devido à possibilidade de nós adquirirmos sistematicamente imagens sobre a superfície terrestre e extrair informações sobre essas imagens. Então, é uma ferramenta, é um meio de obter dados bastante importante e que, como existe aí desde a década de 70 e sistematicamente desde 1984 com o programa americano Landsat, nós temos uma série histórica de imagens que permite que a gente acompanhe vários fenômenos da superfície terrestre. Muito bem, estamos de volta. Lembrando, né, que o início desse vídeo nós tivemos um questionamento. Por que o sensoriamento remoto é uma importante ferramenta para o monitoramento ambiental, né? Essa atividade ela vai ficar aí para vocês discutir com os professores, com os colegas de vocês. Lembrando que nesse vídeo ele aparece diferentes instrumentos de análise ambiental, né? Discutido esse vídeo, ele é um trecho de uma reportagem da TV Unesp, né? Vale a pena acessar, assistir ele na íntegra. Mas ele é bem bacana porque ele discute a importância, né, o monitoramento ambiental a partir do sensoriamento remoto, dessa técnica. Então fica aí esse questionamento para você discutir com seus professores, vale muito a pena. E agora nós vamos para uma atividade, que é a atividade 2. Essa atividade 2, ela vai ficar o tempo todo a gente com interação, tá ok? Então eu vou fazer a pergunta para vocês e vocês vão respondendo no chat, que a professora Andréia aqui está pegando as respostas ligadas aqui. Então, observe a imagem. O que é possível identificar a partir da observação da imagem? Você sabe qual é o local representado? No nosso próximo slide, nós vamos ter a pergunta e o local. A gente tem uma imagem aí. Então, primeiro, o que é possível identificar a partir da observação da imagem? Vocês estão analisando, vocês estão olhando a imagem, estão fazendo a observação. E aí, o que vocês conseguem observar? Vão colocando lá no chat. Você sabe, né, qual é o local representado? Esse local, essa imagem, ela está representando uma porção do planeta. E aí, qual porção do planeta é essa? Vocês têm aí uma dica, um chute, né? Ou uma certeza, né? Por que não? Por que vocês não estão olhando, né? Falando, não, tenho certeza, professora, que é tal região. Então, coloquem aí no chat o que vocês sabem. O que vocês estão conseguindo observar, né? E aí, será que eu já posso dar a devolutiva, professora? Como nós estamos? Olha, eu tenho uma resposta aqui. A Maria Eduarda, ela falou que é uma área do continente africano. Olha! Acho que a gente já está num caminho muito interessante. Muito bem. Eu vou passar para o nosso próximo slide, que ele vai trazer aí, né, vai contemplar essa resposta da nossa atividade 2. Então, nós temos aí, né, ele retrata uma porção, né, uma parte do Egito, do continente africano. Então, a gente consegue observar ali o delta, né, a península do Sinai. Então, é uma atividade bem legal que traz aí essa discussão, essa observação através do sensoriamento remoto. Então, para que a gente consiga finalizar a aula, nós vamos para o nosso... para saber mais. Então, vai ficar aí para vocês uma dica, que é um mapa do Observatório da NASA. Tem aí o QR Code, tem o endereço para vocês acessarem. É um mapa super bacana.
vale a pena, e são mapas, na verdade, não é um mapa só, uma sequência, um compilado de mapas bem bacana. E depois nós temos aí a finalização de três indicações, que é o INPE, né, o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o CEMADEM e o IBGE, que trazem aí informações importantes para que vocês possam aprofundar os estudos junto com seus colegas e com o seu professor. E aí, só para a gente finalizar, conte para a gente o que você achou da aula que acabou de assistir. Olha que legal, agora você, né, estudante, pode dizer o que achou das suas aulas. Então a gente tem um endereço, a gente tem um QR Code para que vocês tenham acesso, né, o que você acha. Vamos começar agora mesmo. Lembrando que avaliar é um ato muito importante, é um ato de responsabilidade, né? Então coloquem em termos coerentes, realmente analisem se, né, se cabe ou não as observações. É um momento, inclusive, de empoderamento aí de vocês estarem avaliando. Então, utilizem isso de forma muito consciente e responsável. A gente vai ficando por aqui, né, professora? Isso mesmo. Nós agradecemos a todos vocês, estudantes, professores que acompanharam. Gostaria de agradecer principalmente o Felipe, o Vinícius, a Maria Fernanda, o Bruno, que deixaram um recadinho aqui pra gente, que acharam a aula muito legal. Então, participe, coloque a sua observação também sobre essa aula. E na próxima semana estaremos de volta com vocês. Então, tchau, tchau. A escola pode estar distante, mas as aulas não. Por isso, o governo de São Paulo criou um aplicativo online de aulas com chats para todos os estudantes da rede pública de ensino durante a quarentena. O acesso à internet é gratuito e você ainda pode assistir às aulas ao vivo nos canais digitais da TV Cultura. Baixe o aplicativo e estude.